E aí galera, beleza? Drago aqui na área para desta vez fazer um convite. Abrindo as inscrições para a Copa do Nordeste de Overwatch, irão até dia 17 e o torneio será realizado no dia 21. Eu conto com a presença de todos, eu preciso que todos façam a diferença, que criem seu time, por mais mulambo que sejam, participem galera, é divertido, não se preocupe. As inscrições, mesmo sendo pagas, terão todo o valor revertido para as premiações do primeiro, segundo e terceiro lugar. É tudo uma grande brincadeira que vocês no final das contas irão gostar. E para ajudar ainda mais a desenvolver o cenário de Overwatch, eu, Dragoa, vou começar a fazer uma série de vídeos explicando de como vocês criarão seus times. Passo a passo do que vocês precisam, jogadores que vocês precisam buscar e como vocês vão encontrar suas próprias roles, né? No caso, o que vocês sabem fazer de melhor. E, claro, para não deixar de vocês assim, e como eu poderia ser uma rotina de treino, algo bem leve, algo meio médio, algo bem pesado, para vocês, vou sugerir em vídeos isso, para que vocês não fiquem na mão. Por isso, vamos lá, o link está aqui embaixo, na descrição deste vídeo, vamos nos inscrever, mas se você por acaso não tiver time, assista aqui em cima agora, nesse que está aparecendo aqui, estes vídeos aqui, e você vai poder simplesmente aprender antes de querer se inscrever, para você não ficar com essa: ah, eu não tenho time, ah, eu vou apanhar, ah, vai se ferrar, cara. Participa, mete as caras, se divirta. O competitivo também é engraçado. Quando você fecha um time, você consegue se divertir mais com seus amigos. Por mais que você esteja lá para apanhar, ah, você pode apanhar, vai ter times, vai ter jogadores iguais a você, tipo, com o mesmo nível de habilidade. Tanto é que a Copa Nordeste, ela é dividida em duas divisões: a praia, que são para os jogadores de platina para baixo, e o alto mar, que é a divisão para jogadores acima do diamante. Ou seja, tem diversão para todo mundo, não precisa ficar com medo. As inscrições, mesmo sendo paga, o valor será revertido para as premiações. A LNO não vai ficar com quase nada aí, no máximo pode ficar aí a seus 10% só por conta dos cash que eles têm que pagar, propaganda, essas besterol. Aí então, vocês por acaso, parem de frescura e se inscrevam. Vamos nos divertir, galera. Mete as caras, vamos nos divertir, fazer esse dia ser épico. Valeu, galera. Vamos mostrar a Blizzard que a gente tem cenário aqui. Ela pode investir muito mais, pode trazer até a porcaria lá da divisão lá de fora, lá pra cá. Porque vamos mostrar que já estamos querendo nos divertir, jogar pra crescer. Quem sabe alguns aqui, então, como eu, querem ser profissionais um dia em Overwatch. Quem sabe podemos realizar um pouquinho desse sonho. Então, galera, obrigado aí. Deixa o teu like, compartilha este vídeo e fica de olho nos links do canal, os vídeos do canal que vão explicar como você criar seu próprio time, treinar seu time e descobrir o que você faz de melhor. Valeu, abração!